Seguindo aí, rapaziada, motor CG 160 para fazer um reparo. Quem não segue o canal, segue o canal aí, dá essa moral. Aí, ó, pistão arranhado, tanto na parte de cima quanto na parte de baixo. A parte do cilindro também arranhado. Cliente reclamando de motor fazendo barulho, porque tá canecando o pistão. Vou dar uma conferida na biela, no restante do motor agora vai ficar zero.